Olá, amiguinhas! Hoje eu trouxe para vocês o passo a passo da tampa do vaso do nosso jogo de banheiro Vitória Regia. Ela foi confeccionada apenas com uma flor. Esta é a parte de cima e esta é a parte interna da nossa tampa do vaso, que hoje eu vou passar o passo a passo para vocês. Eu vou fazer essa tampa do vaso, só que num outro tom de barbante, porque essa peça ela já é do jogo que foi a encomenda que eu fiz, que eu postei o vídeo. Mas hoje para inserir eu não gravei o passo a passo. Mas como eu tô tendo muitos pedidos para postar o passo a passo, então eu vou gravar agora para vocês, só que eu vou ter que fazer numa outra cor de linha. Olha, para fazer esta peça, nós vamos precisar de uma flor Vitória Régia. Se você quiser fazer com esta florzinha, o passo a passo está nesse vídeo. Basta clicar no link e você será redirecionado diretamente no site, tá bom? E se você quiser fazer com outra flor da sua preferência também, aí fica a seu critério. Olha, florzinha pronta. Eu vou fazer as alcinhas. E nesta florzinha, nesse jogo que eu estou fazendo, eu não vou fazer com as folhinhas verde, como eu fiz aqui no jogo que eu postei. Mas se você já for fazer o seu jogo, você pode fazer também, se quiser fazer com uma folhinha verde, tá bom? Ao invés de eu fazer com um barroco verde, eu vou fazer com um barbante branco. Você pode fazer também com barroco natural, se você quiser. Esse daqui é um barbante mesclado num tom de azul. Amarrado o meu barbante, eu vou subir três correntinhas, formando o meu primeiro ponto alto. Duas, três. E mais dois pontos altos. Um, dois. Faço duas correntinhas e mais três pontos altos nesta mesma alcinha, formando o meu leque. Um, dois e três. Olha, já tenho meu primeiro cantinho. Agora eu faço uma correntinha de separação. Vou para minha próxima alcinha e faço um bloquinho de três pontos altos. Um, dois e três. Uma correntinha, vou para a próxima alcinha e vou fazer mais um leque. Com três pontos altos, duas correntinhas e mais três pontos altos, formando o meu segundo cantinho. Olha, dois e três. Faço uma correntinha e vou seguir trabalhando nos espaços da mesma forma que fiz aqui. Vou para a próxima correntinha, faço três pontos altos. Um, dois, três. Uma correntinha, vou para o próximo espaço, a minha próxima alcinha, e faço um leque com três pontos altos, duas correntinhas e mais três pontos altos. Aqui, pessoal, nós vamos fazer o quadradinho nessa mesma cor de barbante. Vamos trabalhar quatro carreiras nessa sequência. Eu vou finalizar a carreira e já volto para mostrar para vocês. Cheguei ao final da carreira, no primeiro ponto alto que construímos, na terceira correntinha,
faço um ponto baixíssimo, unindo então a carreira. Deixa eu fazer uma correntinha aqui que eu esqueci. Olha, faço uma correntinha e faço um ponto baixíssimo unindo a carreira, ficando assim então o nosso square, o nosso quadradinho. Agora, no barbante branco mesmo, nós vamos fazer mais três carreiras com os quatro cantos. Se você estiver fazendo com barroco, aqui você vai fazer igual nós fizemos nas outras peças, as folhinhas, com quatro pontos altos. A nossa carreira de folhinhas. Eu estou fazendo com três pontos altos porque eu estou trabalhando com barbante branco e esse barbante ele é o número 8. Então, feita a união aqui, nós vamos caminhar até o meio do nosso leque com pontos baixíssimos. Vou caminhar um, olha, e fazer aqui leque sobre leque. Então, subo uma, duas, três correntinhas, formando o meu primeiro ponto alto no mesmo espacinho, mais dois pontos altos. Duas correntinhas no mesmo espacinho, mais três pontos altos. Um, dois, três. Olha, já está pronto o meu primeiro leque da segunda carreira. Faço uma correntinha. Vou para o próximo espacinho de uma correntinha e faço três pontos altos, tá bom? Então, vamos fazendo por quatro carreiras no barbante branco ou no qualquer outro aí que você está trabalhando a sua tampa do vaso. Olha, está pronta as minhas quatro carreiras com um barbante branco. Agora, eu vou amarrar o meu barbante azul. Esse daqui é o azul royal, tá, pessoal? Barbante 8 também. E vou fazer, como fiz aqui, mais quatro carreiras no tom de azul. Então, faço três correntinhas, uma, duas, três. No meu leque, mais dois pontos altos. Duas correntinhas. E mais dois pontos altos, formando o meu primeiro leque aqui sobre leque. Faço uma correntinha, vou para o próximo espaço de correntinha e faço três pontos altos. Um, dois e três. Uma correntinha, vou para o próximo espaço de correntinhas e faço mais três pontos altos. Feito as quatro carreiras com barbante azul, o nosso quadrado já ficou assim. Agora, nós vamos continuar a quinta carreira no barbante azul da seguinte forma. Eu uni aqui a minha carreira com ponto baixíssimo. Vou trabalhar aqui, ó, com pontos baixíssimos. Estou caminhando até o centro do meu leque. Cheguei no centro do meu leque, vou fazer uma, duas, três correntinhas, formando meu primeiro ponto alto. Em seguida, faço mais dois pontos altos. Um e dois. Aqui no meu leque, nessa carreira, eu vou fazer apenas um broquinho de três pontos altos. Agora, eu faço duas correntinhas. Uma, duas. E já venho para o próximo espaço de uma correntinha entre o meu leque e o broquinho de três pontos altos. E sigo a carreira fazendo broquinhos de três pontos altos nos intervalos de uma correntinha.
Então, nos quatro cantinhos, nós vamos finalizar a nossa carreira desta forma, viu? Os quatro cantinhos, ao invés de fazermos os leques, vamos fazer apenas um broquinho de quatro pontos altos. Eu vou fazer. E quando chegar no final da carreira, eu volto para continuarmos a próxima carreira e você vai fazendo aí no seu trabalho também. Então, estamos trabalhando com três pontos altos, uma correntinha. E nos intervalos de uma correntinha, três pontos altos. Nos leques, três pontos altos. E quando formos passar no intervalo de uma correntinha, somente quando formos passar do leque para o broquinho de três pontos altos. É que fazemos duas correntinhas, pessoal, ou seja, na curvinha, viu? Que agora nós já começamos a arredondar as laterais do nosso tapete, tampa do vaso. Olha, finalizada a carreira, você observa que os nossos cantinhos já começou a arredondar. Então, nos quatro cantinhos, eu fiz aqui, ó. No meio do meu leque, eu fiz um broquinho de três pontos altos, duas correntinhas e segui fazendo três pontos altos, uma correntinha, três pontos altos, uma correntinha. E antes de eu chegar no meu broquinho também, eu fiz duas correntinhas, tá, pessoal? Então, aqui no meio ficou um broquinho de três pontos altos, duas correntinhas, três pontos altos no ponto do leque e duas correntinhas. Lembrando sempre que nos cantinhos vamos ficar com duas correntinhas, que é para ir não ir encolhendo muito o nosso tapete. Nós vamos fazer mais uma carreira. Exatamente igual essa que nós fizemos. Então, eu cheguei aqui no final da carreira e eu nos pontos altos estou caminhando com pontos baixíssimos, olha. Até chegar aqui, ó, no nosso espacinho de duas correntinhas que fizemos, olha. Quando chegarmos aqui, eu vou subir três correntinhas, formando o meu primeiro ponto alto. E fazer mais dois pontos altos nesse mesmo espacinho, dando início então à próxima carreira. Faço duas correntinhas. Aqui você vê que eu estou na parte arredondada. Então, sempre que terminamos e iniciamos, é necessário fazermos duas correntinhas, tá bom? Se você vai observar que o seu trabalho pede para que você faça duas correntinhas. Vou para o próximo espacinho de uma correntinha e faço três pontos altos. Um, dois. E três. Faço uma correntinha, vou para o próximo intervalo, espacinho de uma correntinha e faço três pontos altos. Um, dois e três. Uma correntinha. Vou para o próximo intervalo, faço mais três pontos altos e vou fazendo a volta
toda da minha carreira, trabalhando com 3 pontos altos e uma correntinha, e quando chegar nos cantinhos, faço 2 correntinhas, 3 pontos altos, 2 correntinhas. Quando chegar aqui na parte arredondada, que você vê que vai começar a arredondar, ó, na parte de baixo, nós arredondamos só nas 2 laterais do broquinho de 3 pontos altos. Mas nessa próxima carreira, já temos que começar aqui, ó. Nós vamos ficar com 3 broquinhos e já vamos fazer aqui, ó. 2 correntinhas. No espacinho à frente, 3 pontos altos, 2 correntinhas, olha, em cima do meu leque, eu estou com 2 correntinhas, no próximo espacinho, 3 pontos altos, 1, 2 e 3. Novamente, 2 correntinhas e mais 3 pontos altos no próximo espacinho. E assim eu fiz a parte arredondada do meu cantinho. Olha, pessoal, cheguei aqui no cantinho, ó, antes de finalizar a carreira, eu vou fazer com vocês. Então, eu fiz 2 correntinhas, faço aqui 3 pontos altos, 1, 2, 3, 2 correntinhas e vou finalizar aqui na 3ª correntinha do primeiro ponto alto que fizemos, olha, com um ponto baixíssimo. Deixa eu mostrar para vocês como que ficou. Ficando assim, então, o meu cantinho, olha, os cantinhos já estão tomando forma de arredondado. Vamos parar aqui, porque agora a próxima carreira, nós vamos fazer só daqui pra frente, porque esta daqui é a largura da tampa do meu vaso. Essa parte aqui, ó, as laterais, é a largura da tampa do meu vaso. Nós vamos agora continuar trabalhando a parte arredondada da tampa do vaso. Chegando aqui, eu subo 1, 2 correntinhas e seguro a última correntinha na agulha. Dou uma laçadinha, venho aqui e faço meio ponto alto. Dou uma laçadinha e passo as 2 linhas juntas, formando meu primeiro ponto alto, unindo junto com as 3 correntinhas que eu subi. Aí faço mais 2 pontos altos, tendo então aqui já a minha primeira diminuição, porque nós vamos fazer mais 3 carreiras diminuindo um broquinho em cada início e final de carreira, tá bom? Eu vou fazer novamente para você entender o que eu expliquei. Olha, finalizada a minha carreira, uni com um ponto baixíssimo, subo 1, 2 correntinhas. Para ter um ponto alto, eu faria 3, mas eu faço só 2 e já pulo para um intervalo de 2 correntinhas, laçada na agulha, e faço meio ponto alto. Laçada na agulha, passo, olha, essas linhas, 2 linhas que eu tenho de uma vez só, unindo então agora as minhas 3 correntinhas com o meu primeiro ponto alto. Faço 2 pontos altos, 1 correntinha e já pulo, perdão pessoal, 2 correntinhas porque nós estamos na parte lateral. E já pulo para o próximo intervalo de uma correntinha, fazendo aqui, então, 3 pontos altos. Olha, as pessoas estão pedindo para eu postar vídeo para destros, porque eu sou canhoteira.
eu posso estar pensando nessa possibilidade. Vou achar um meio para ver se eu consigo fazer isso para vocês, amigas. Mas enquanto não consigo, você vai seguindo passo a passo, porque durante todo o videoaula eu vou falando, especificando bem o que eu estou fazendo. E esse ponto é muito fácil, é super fácil de acompanhar. Na verdade, o trabalho todo são só pontos altos, pontos baixos, pontos baixíssimos e correntinhas, tá bom? Agora faço uma correntinha, vou para o próximo espaço de uma correntinha e faço um bloquinho de três pontos altos. Um, dois e três. Uma correntinha, vou para o próximo espaço de uma correntinha e faço um bloquinho de três pontos altos. Já estou chegando no finalzinho. Aí não esqueça, então, amiguinha, que quando chegar na parte oval, você está vendo que eu já estou chegando na parte arredondada. Nós vamos fazer duas correntinhas de espaço entre um bloquinho e outro. Aqui eu já faço duas correntinhas, olha. Você lembra que desse lado aqui, ó, eu tenho meu leque, o ponto alto, bloquinho de pontos altos em cima do meu leque, certo? E na segunda carreira foi que eu peguei no primeiro ponto alto e já diminuí um bloquinho na terceira carreira, certo? Então aqui você vai fazer a mesma coisa, olha. Nós temos o nosso leque, o bloquinho de três pontos altos. Quando chegar aqui neste ponto, é que vamos fazer já a diminuição. Então, eu vou fazer assim, ó, duas correntes, vou no espacinho, faço um ponto alto, dois pontos altos e no terceiro ponto alto eu vou fazer meio ponto alto, olha, laçada na agulha, venho aqui no terceiro ponto alto e faço meio ponto alto e passo tudo junto. Você entendeu? Então, nós ficamos com o mesmo ponto alto que ficamos aqui no início, ó, da carreira, certo? Agora, faço uma, duas, três correntinhas. Viro o meu trabalho, porque nós já vamos fazer a segunda carreira trabalhando desta forma, diminuindo então os nossos pontos. Então eu fiz três correntinhas, eu vou desmanchar uma, como nós fizemos na parte de baixo. Laçada na agulha, olha. Faço meio ponto alto, laçada na agulha, passo as duas correntes, formando então aqui o meu ponto alto. Aí faço um e mais dois pontos altos, totalizando três pontos altos, certo? Agora faço duas correntinhas, porque eu estou no cantinho, né? E vou para o próximo espacinho e sigo fazendo três pontos altos. Cheguei ao final da carreira. Vou fazer junto com você para você entender melhor. Fiz os dois pontos altos, agora laçada na agulha, faço meio ponto alto, ficando com duas linhas na agulha. Vou aqui, ó, no meu terceiro ponto alto, introduzo a minha agulha, laçada na agulha, olha, fiquei com três linhas, faço meio ponto alto, laçada na agulha, faço mais, passando as duas linhas, completando meu ponto alto.
Vou fazer aqui a última carreira. Subo uma, duas correntinhas. Viro meu trabalho. Olha. Duas correntinhas, laçada na agulha, vem no meu espacinho, faço meio ponto alto. Laçada na agulha, passo as duas linhas, completando o meu ponto alto. Certo? Ficando assim. Fica tipo um triângulo no início. Aí, faço mais dois pontos altos, ficando com o meu broquinho de três pontos altos. E sigo fazendo uma correntinha, três pontos altos, nos intervalos de uma correntinha. Estou chegando novamente no final da carreira. Vamos fazer o mesmo trabalho. Você vê que aqui eu finalizei a carreira. Então, nesse broquinho, eu já vou fazer aqui, ó, na parte oval, duas correntinhas. Faço um ponto alto, dois pontos altos, meio ponto alto e seguro as duas linhas na agulha. Laçada na agulha, vou no terceiro ponto alto aqui, introduzo a minha agulha, faço meio ponto alto. Laçada na agulha, passo as três linhas completando o meu ponto alto, certo? E finalizo assim. Então, nós ficamos aqui, ó, na nossa parte arredondada, desta forma, ó, vai ficar os cantos. Então, nós ficamos com uma, duas, três, quatro carreiras com quatro cantos, quatro leques iguais, sem nenhuma diminuição de pontos. Depois, fizemos mais uma, duas carreiras, onde nós subimos três pontos altos no meio do leque e trabalhamos com broquinhos de três pontos altos sem diminuição de ponto. E fizemos depois três carreiras diminuindo nas duas beiradas os nossos pontinhos, tá bom? Feito isso, vamos cortar o nosso fio, dar um nozinho. Se você quiser arrematar, você pode arrematar, se não, pode deixar para arrematar depois. Vamos virar a nossa peça agora, pessoal, e fazemos a mesma coisa do outro lado, tá bom? Então, temos aqui o nosso leque, os três pontos na carreira de cima do nosso leque, o ponto à sua lateral. Se você for canhota como eu, você vai amarrar o seu fio aqui. Se você for destra, você vai amarrar o seu fio aqui, tá bom? Então, canhotas, leque na carreira de baixo, broquinho de ponto alto na carreira de cima e na carreira que já vamos começar a diminuição, eu vou amarrar aqui, ó, no primeiro ponto alto, fazendo o meu nozinho e fazendo a mesma coisa que nós fizemos do outro lado, ó. Vou subir aqui uma, duas correntinhas. Venho aqui no espacinho de correntinhas, faço meio ponto alto. Laçada na agulha e faço o meu ponto alto, ficando tipo um triângulo. Venho aqui no mesmo espacinho, faço dois pontos altos, formando o meu primeiro bloquinho de ponto alto. Faço duas correntinhas, somente no início que fazemos duas correntinhas, tá, pessoal? Vou para o próximo espaço e faço um broquinho de três pontos altos. Então, vamos repetir as três carreiras trabalhando dessa mesma forma, as diminuições no início e no final, igual fizemos do outro lado, e já volto para nós continuarmos o nosso trabalho. Olha, finalizadas as carreiras, a nossa peça ficou assim, ó. Agora aqui,
Eu não vou cortar a minha linha como nós cortamos no final do outro lado para iniciar esse. Vamos iniciar a carreira de pontos baixos na lateral do nosso tapete. Então, nós temos os nossos pontos altos, olha, você observa que ficaram de travessado aqui na lateral. Então, em cada ponto baixo, aqui é ponto alto, nós vamos fazer dois pontos baixos, olha, um e dois. Vou para o próximo ponto alto, faço mais dois pontos baixos. Ó, isso é nos pontos altos que temos na lateral que está de travessado, tá, pessoal? Neste ponto alto aqui, ó, você vê que temos duas correntinhas. Como nós fizemos duas correntinhas aqui, olha, nós vamos fazer um pontinho baixo aqui também neste ponto alto, ó. Nas duas correntinhas faço dois pontos baixos. E agora, sobre cada ponto alto, vou fazer um ponto baixo. Temos novamente mais duas correntinhas aqui, ó. Na lateral, faço mais dois pontos baixos. Estou novamente no meu bloquinho de pontos altos, faço ponto baixo sobre ponto alto. E cheguei já no meu espacinho de uma correntinha. Aqui faço apenas um ponto baixo. E sigo agora até o final desta lateral, fazendo ponto baixo sobre ponto alto. E no espacinho de uma correntinha, apenas um ponto baixo. Vamos fazer até o final da carreira. Aonde tiver duas correntinhas, você faça dois pontos altos, perdão, dois pontos baixos. E quando você chegar nos pontos altos de travessado, faça dois pontos baixos em cada ponto alto de travessado, tá bom? Finalizada a minha carreira em pontos baixos, ficou assim, olha, as laterais. A parte de cima, eu contornei toda a volta. Esse é o trabalho que você vai fazer. Agora, nós vamos fazer uma carreira de pontos altos. Ao final da carreira, eu uni aqui no meu ponto baixo com um ponto baixíssimo. Vou subir uma, duas, três correntinhas, formando o meu primeiro ponto alto. Vou para o próximo ponto baixo e faço um ponto alto. Vou para o próximo ponto baixo e faço um ponto alto. Nós vamos fazer bloquinhos de três pontos altos intercalados com uma correntinha à volta de toda a nossa carreira. Agora faço uma correntinha, pulo um ponto baixo, olha, e vou no próximo e inicio o meu segundo bloquinho de três pontos altos. Olha, vou no próximo ponto baixo. Faço um ponto alto, no próximo um ponto alto. Faço uma correntinha, pulo um ponto baixo, no próximo faço um ponto alto. No próximo um ponto alto. No próximo um ponto alto. Não sei com quantos você vai ficar na sua carreira de bloquinhos de pontos altos, pessoal. Pode ser que dê uma diferencinha. Não sei como que você trabalhou os seus pontos baixos, mas o importante é que você fique com uma carreira ímpar de espacinhos, tá bom? Não pode ser par. Você tem que terminar ímpar, porque depois, em seguida, nós já vamos fazer os nossos biquinhos.
Finalizada a minha carreira, de pontos altos intercalados com uma correntinha, ficou assim. As laterais, deixa eu mostrar para você, ó. As laterais, olha, a parte oval. E aqui no final, como eu disse, pessoal, se você achar que nas laterais há necessidade de você fazer duas correntinhas aqui na parte oval, você faz aonde estiver pedindo para o seu trabalho não ficar muito virado. Agora, se virar um pouquinho só, isso daí não tem problema, porque já é a intenção nossa mesmo ficar um pouquinho viradinho, pouquinho, viu, pessoal? Não é muita coisa, não. Assim, tipo assim, pouquinha coisa estufadinho, que é para nós fazer um encaixe certinho mesmo da tampa do vaso. Eu finalizei aqui com um ponto baixíssimo. Eu vou caminhar nos meus pontos altos com pontos baixíssimos até chegar no meu espacinho de correntinhas. Chegando aqui, eu vou fazer três pontos altos, um, dois e três, duas correntinhas e no mesmo espacinho mais três pontos altos. Vamos fazer aqui o mesmo biquinho que fizemos em todas as peças do nosso jogo de banheiro Vitória Régia, certo? Sem fazer correntinha, eu já pulo para o próximo espacinho de uma correntinha e faço um ponto baixo. Sem fazer o correntinha, pulo para o próximo espacinho. Se você achar necessário, você tá vendo aqui, ó, aqui está pedindo duas correntinhas, ó. Uma, duas, porque nós estamos aqui, ó, na parte arredondada do nosso trabalho. Eu vou fazer uma e vou ver se vai dar. Não deixe ficar abarrotado os pontos, tá, pessoal? Vamos fazer aqui um leque e vamos ver o nosso resultado. Eu sempre gosto de explicar direitinho, porque depois fala: nossa, Val, meu trabalho não deu certo. Ficou tudo embabado, encolheu, virou demais para baixo, faltou ponto. Então, como nós estamos fazendo aqui em ponto em tempo real, pessoal, não é nada assim pronto. Essa aqui é uma encomenda. Olha, você vê que já melhorou. Então, uma correntinha só aqui na parte arredondada foi o suficiente. Agora vou para o próximo espacinho e faço um ponto baixo. Finalizei a carreira de biquinho e agora nós vamos contornar todos os nossos biquinhos com um barbante branco em pontos baixos. Como eu disse para vocês, não tem problema se ficar, falar: nossa, Val, mas ficou diferente aqui no meio, porque depois quando você faz o biquinho, aí fica tudo certinho, você tá vendo? Não dá diferença não, tá? E aqui é aquilo que eu falei pra vocês. Pode acontecer de você colocar um ponto alto só nos pontinhos da lateral, colocar dois, pegar, colocar um pontinho aqui no ponto alto também, e dá diferença depois na contagem dos pontos baixos. Tudo vai depender da necessidade do seu trabalho, né? Às vezes ele tá ficando muito encolhido, você tem necessidade de colocar duas correntinhas, aí você aumentou ali uma correntinha, vai ter que aumentar um ponto baixo. Mas o importante é que a sua carreira termine ímpar. Então eu finalizei esse trabalho com 43 espacinhos para poder dar certo os meus leques. Tá bom? Aí você vê com quanto: ai, Val, mas eu tô encerrando a carreira e não vai dar certo. Eu tô com 40, preciso de 41 e eu tenho só um pontinho. Vou dar uma dica para você só. Olha, você vai encerrar a sua carreira, um exemplo. Você fez esse leque e vai encerrar a sua carreira aqui, né?
aqui você tem um leque, você não tem mais espaço para você fazer. Então, vamos supor, seu leque está aqui, ó, aqui, e você não tem mais espaço para você colocar um ponto baixo e um próximo leque. Então, você faz o seu leque aqui nesse espacinho e já faz um ponto baixo aqui, ó, no segundo ponto do bloquinho de três pontos altos que nós temos, e depois no próximo espaço você finaliza com o seu leque, tá bom? Aí, Val, sobrou ponto, o que que eu faço? Ao invés de você deixar um só, você deixa dois. Não tem problema. Mas isso não pode acontecer na peça inteira, tá, pessoal? Isso é, se acontecer um pontinho ou dois de diferença, não vai dar, modificar muita coisa no seu trabalho, não. Então, agora, nós vamos amarrar em qualquer leque o nosso fio. No meu caso, o barbante branco. Aí no seu eu não sei qual é a cor do barbante que você fez a parte inicial do seu trabalho. E vamos contornar todo o nosso trabalho em pontos baixos desta forma. No centro do leque, no meio do leque, eu vou fazer um ponto baixo, uma correntinha e mais um ponto baixo. E em cada ponto alto, eu vou fazer um ponto baixo sobre cada ponto alto. E vou fazendo assim até o final da carreira. Quando chegar no meu ponto baixo, eu faço um ponto baixo. Não vou fazer correntinhas, tá, pessoal? Vou seguir só com pontos baixos e nesses meios que ficam, nós não vamos fazer pontinhos baixos, não, tá? Somente nos pontos altos e nos pontos baixos. A não ser naquela parte que você fez duas correntinhas, então aí você pode fazer um pontinho baixo. Olha, você pode aproveitar para ir trabalhando, prendendo o seu fio também. Arrematando ele junto, ó, cheguei no próximo leque, fiz um ponto baixo, uma correntinha, mais um ponto baixo. Nos pontos altos, ponto baixo sobre ponto alto. Olha, já estou novamente no meio aqui, ó, no meu pontinho baixo, vou fazer aqui um ponto baixo. Olha, eu já finalizei então toda a carreira dos pontos baixos que nós fizemos contornando os nossos biquinhos. Agora nós vamos fazer a parte interna, que é o encaixe da tampa do vaso. Para fazer as medidas do encaixe do nosso vaso, eu vou me basear nos nossos leques. Então nós temos a primeira carreira do nosso square, que fizemos a nossa folhinha, formando um quadradinho com os quatro cantos, você lembra? Na segunda carreira, eu dobrei aqui, ó, para ficar mais fácil para você ver. Na segunda carreira do nosso barbante branco, eu tenho meu segundo leque. É aqui que eu vou me basear para fazer a medida do meu trabalho. Então, eu vou me basear, vou contar o leque, o primeiro broquinho de pontos altos. No segundo broquinho, eu vou colocar uma régua aqui, ó, no primeiro ponto alto, olha. Vou colocar uma régua, deixar ela reta, certo? Você tá vendo, ó? Esse vai ser o meu trabalho, ó. E vou amarrar um barbante me baseando aqui, e ele vai ficar na direção deste biquinho do meio que nós temos, que nós temos três biquinhos. Se você olhar a florzinha, você vai ver na minha florzinha, tá, pessoal? Que eu tenho três biquinhos do lado de cima, três do lado de baixo, e ficamos com um ponto em cada lateral. Então, se você também quiser se basear pelo seu biquinho, você coloca a sua régua, mas você vai ver aqui, ó, um leque, um broquinho de pontos altos da segunda carreira. E no segundo broquinho, eu estou colocando a minha régua no primeiro ponto alto, ó.
Vou até o fim, veja onde dá e amarre uma linha como base para você. Do outro lado, eu fiz a mesma coisa. Então, eu contei aqui a primeira carreira, a segunda carreira. Na segunda carreira, eu vim o leque, o primeiro bloco de pontos altos. No segundo, peguei aqui a minha régua e coloquei novamente no primeiro ponto alto do segundo bloquinho, ó, reto, e amarrei o meu fio, como vocês estão vendo, ó, um fiozinho, um pedacinho de linha. Feito isso, então nós já estamos com a medida da tampa do nosso vaso. Olha, se você conseguir fazer certinho, centralizar meio a meio do seu trabalho, também pode, ó, que vai sair a mesma coisa, olha. Aí você dobra o seu trabalho, você tá vendo, ó, e coloquei uma fitinha aqui e coloquei um barbantinho aqui. Se você conseguir centralizar meio certinho, pode também fazer isso, não precisa medir com a régua, tá bom? Feito isso, com o barbante azul, nós vamos então dar início ao encaixe da tampa do nosso vaso. Você vai pegar aqui, ó, temos nosso ponto alto, nos dois pontos baixos, quer dizer, nas duas linhas do ponto baixo, que temos em cima dos nossos pontos altos, certo? Então, amarro meu fio. Em cada ponto baixo, nós temos duas linhas. Amarre com duas linhas, dois nozinhos, ou um, se você preferir. E aqui, nós vamos fazer o seguinte, ó. Vamos subir, ó. Oito correntinhas. Uma, duas, três, 4, 5, 6, 7 e 8. E agora, Val, o que vamos fazer? Tem contagem? Não, não tem contagem, porque para que não fique repuxado e nem sobrando muito espaço. Então, você vai pegar agora a sua correntinha e somente vai colocar ela retinha, sem forçar, como eu estou fazendo aqui. Aonde ela parar, olha, você vai pegar as duas correntinhas de ponto baixo. Paramos aqui, então, eu vou pegar as duas correntinhas aqui, ó, e fazer um ponto baixo, prendendo a minha corrente nesse pontinho baixo, ficando assim, ó. Ela ficou retinha, não ficou nem repuxada e nem sobrando. Tá bom? Então, o que que deu pra mim? Praticamente, dois bloquinhos de pontos altos. Mas, pode ser que às vezes falte um pouquinho ou passe um pouquinho. Aí, faço novamente. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete e oito. E vou fazer a mesma coisa, ó. Porque na curvinha pode dar uma diferença. Ó, vou colocar a minha correntinha. Até aqui deu novamente quase dois bloquinhos de pontos altos, mas não chegou exatamente dois. Então, eu vou fazer um pouquinho antes, olha. Vou aqui nos meus pontos baixos, pego as duas correntinhas, ficando assim, ó. Então, nós vamos fazer esta volta trabalhando desta forma, com oito correntinhas, prendendo nas duas linhas dos nossos pontinhos baixos, na carreira de ponto baixo, até chegarmos aqui e unirmos com um ponto baixo. Eu vou fazer e volto mostrando para vocês, para continuarmos a segunda carreira. Olha, aqui está a minha marquinha, e eu estou na minha última correntinha de oito correntes. Tá certo? Então, eu vou deixar o meu ponto soltinho aqui, vou pegar aqui na minha carreira de pontos baixos, olha, e vou prender essa minha alcinha de oito correntinhas que eu fiz aqui, ó, nas duas linhas do meu ponto baixo e una com um ponto baixo. Aí, ficou certinho na marquinha que você fez, tá bom? Então, a parte de cima ficou assim, olha. Não pode ficar repuxado. Ela tá levantadinha. É assim mesmo, tá, pessoal?
Na carreira de biquíni que você fizer, você vai ver que já vai ficar prontinho, levantadinho assim a nossa peça para encaixarmos na tampa do vaso. Agora, chegando aqui ao final da carreira, eu já vou subir 3 correntinhas, uma, duas, três, formando o meu primeiro ponto alto. E mais 7 correntinhas, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Que a segunda carreira agora nós vamos fazer com 7 correntinhas. Então, nós viramos o nosso trabalho para dar certo para trabalharmos a segunda carreira, né? E vamos fazer a mesma coisa que fizemos, só com uma diferença. Olha, então eu já fiz o meu primeiro ponto alto e 7 correntinhas. Agora eu vou vir aqui, ó, nesse ponto baixo e vou fazer um ponto alto. Faço uma, duas, três, quatro, cinco, seis, 7 correntinhas. Vou para o próximo ponto baixo, onde prendi as minhas correntinhas, laçada na agulha, introduzo no meu ponto baixo e faço um ponto alto. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, 7 correntinhas. Vou para o meu próximo ponto baixo, laçada na agulha, introduzo no meu ponto baixo e faço um ponto alto. E vai ficando assim o nosso ponto tela. Então, estamos na segunda carreira, trabalhando com 7 correntinhas. Vamos fazer esse trabalho até ficarmos com apenas uma correntinha de espaço aqui. Cheguei ao finalzinho desta carreira. Vou aqui, ó, no primeiro ponto baixo que eu fiz, laçada na agulha, venho nesse meu pontinho baixo e faço um ponto alto. Finalizei a minha carreira assim, ó. Agora vou subir uma, duas, três correntinhas, formando o meu ponto alto, e mais uma. Duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas e vou virar o meu trabalho e continuar trabalhando agora nesta carreira com um ponto alto e 6 correntinhas. Olha, venho aqui no meu ponto alto e faço um ponto alto. Uma, duas, três, quatro, cinco, 6 correntinhas, laçada na agulha, vou no meu próximo ponto alto e faço um ponto alto, certo? E novamente lembrando que vamos trabalhar desta forma, você vai colocando na mesa e vai vendo como está ficando o seu trabalho, tá bom? Eu tenho aqui, pessoal, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 espaços de 8 correntinhas na primeira carreira, certo? E a volta toda nós vamos ficar com 12 espaços de correntinhas, independente de quantos pontos sejam, tá bom? Se você, na hora que finalizar, com apenas uma correntinha, você terá que ter também 12 espaços de uma correntinha. Olha, cheguei então na carreira número 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, onde estou com apenas uma correntinha de separação. Então, eu vou fazer essa carreira aqui com vocês. Vamos finalizar aqui algumas carreiras juntas. Olha, vou subir uma, duas, três, 4 correntinhas. Nós vamos fazer mais 2 carreiras com apenas uma correntinha de separação.
Aí você coloca o seu trabalho na mesa, numa base onde você está fazendo, para você medir então a sua peça. Ela tem que ficar, pessoal, certinha, tá? Ela não pode embabar e nem encolher. Você tá vendo que nós temos aqui, ó? Ele tem que ficar assim, exatamente desse jeito você tem que deixar o seu trabalho. Agora aqui nós vamos finalizar essa carreira com uma carreira de pontos baixos. Em vez de trabalharmos ponto alto sobre ponto alto, vamos trabalhar somente nos espaços. Como eu já subi aqui, vou no próximo meinho, faço um ponto baixo. No próximo, um ponto baixo. No próximo, um ponto baixo. No próximo, um ponto baixo. E assim eu vou fazer até o final da minha carreira, ó. Fazendo pontos baixos nos espaços de uma correntinha. Tá bom? E vamos ver se já está bom para nós finalizarmos a peça. Se não estiver, nós voltamos. Olha, você tá vendo aqui, ó? Eu tenho três correntinhas que subi. Na terceira, finalizo com um ponto baixo. Certo? Feito isso, eu vou unir agora a minha carreira. Olha, você vê que já tá bom para nós. Não temos mais o que trabalhar aqui. Então, eu vou fazer uma correntinha, duas correntinhas, três correntinhas. E vou ver se já deu meu espaço, ó. Quatro correntinhas vamos fazer aqui e unir aqui, ó, no primeiro ponto baixo que fizemos com um ponto baixíssimo. Olha, ficando assim a nossa telinha. E você pode cortar e arrematar o seu fio, porque nós vamos ter que amarrar na beiradinha lá para darmos início a nossa carreira de pontos baixos. Nossa tela até aqui ficou assim. Agora você vai ver o lado que convém para você, para que os seus pontos baixos fiquem para fora e não fiquem para dentro. No meu caso, eu sou canhota, eu inicio aqui. Se você for destra, você vai vir deste outro lado, certo? Vamos pegar aqui, ó, onde fizemos nosso primeiro ponto baixo e vamos fazer um nozinho. E vou casear agora, ó, dois pontos baixos em todos os espaços que nós temos do ponto alto de travessado, ó. Tenho aqui um ponto alto e já pode ir prendendo essa linha que ficou aqui, ó. Vou fazer agora dois pontos baixos, ó. No meinho aqui não faço, tá, pessoal? Já pulo para o próximo ponto alto, ó. Faço um ponto baixo, mais um ponto baixo, olha. Vou para o próximo ponto alto, fazendo já outro ponto baixo. Então, nas emendas que seja aqui, ó, no pezinho do ponto alto, não fazemos ponto. Somente nos pontos altos de travessado, ó. Cada ponto alto de travessado faça dois pontos baixos. Olha, vou caseando, é um caseadinho com pontos baixos até o final da carreira. Olha, e na correntinha de quatro correntinhas que fizemos, vamos fazer aqui dois, três, quatro pontos baixos e já pulo para o ponto alto, ó. Faço aqui dois pontos baixos, vou para o próximo ponto alto e faço mais dois pontos baixos. No próximo, dois pontos baixos e vou seguindo até o final da carreira. Você viu que eu fui prendendo as minhas linhas?
para não ficar muitos arremates no final para nós fazermos. Tanto a linha que finalizei aqui, como a que iniciei aqui. Estou chegando ao final da carreira. Trabalhando com pontos baixos, dois pontos baixos em cada ponto alto de travessado. Aqui parece que tem muito, né? Se você achar necessário, faça mais um pontinho. Dependendo da extensão do ponto, às vezes fica um pouco largo o espaço, né? Aí exige que nós fazemos três pontinhos baixos. Cheguei ao final, venho aqui no meu primeiro ponto baixo e faço um ponto baixíssimo. Olha, você pode pegar mais um aqui se preferir, para ficar bem presinho. Corte e arremate o seu fio. Como já temos outro aqui no início, dá um nozinho, depois é só amarrar, escondermos, prendermos para dentro. Finalizada as nossas carreiras, o meu ponto tela, então, ficou assim a parte interna da tampa nossa do vaso. Olha. Então, eu fiquei com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 carreiras. Lembrando que em todas as carreiras, pessoal, nós ficamos com 12 espacinhos até mesmo na última, viu? Sem ser essa do ponto baixo, tá? Olha, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e 12, tá bom? E aqui está então a tampa do nosso vaso, como eu expliquei para vocês, ela fica viradinha assim mesmo, olha como você está vendo, ó, porque é o encaixe certinho da tampa do nosso vaso. Aí a parte de cima ficou então assim, ó. Eu espero que você tenha gostado. Esta tampa do vaso, ela tem 45 centímetros de bico de largura e do comprimento da tampa do vaso de bico a bico 50 centímetros, tá bom? Quando você encaixar na tampa do vaso, vai ficar exatamente igual esta que eu postei no jogo de banheiro Vitória Regia. Espero que você tenha gostado de mais esse passo a passo. Se você quiser, você pode estar fazendo a aplicação da pérolazinha aqui, como eu fiz nesse trabalho. E se você preferir deixar assim, você também pode. Se você gostou, dê o seu curtir, o seu joinha, compartilhe com as suas amigas. E muito obrigado pelo seu carinho, pela sua atenção. E até a próxima videoaula.